coisa nesse lugar é sagrada pra eles. Me sentindo melhor. Valeu. Aqui! Podem romper nossa posição! Todo mundo, voltem! A gente vai cobrir!
algum lugar assim antes? Eu também não. Aí, BD, dá uma olhada. Vamos ver o que você achou. Ajuda, por favor! BD! Yes.
ajuda aqui, bebê. Deixa eu ver. Muito legal. É ali que devíamos encontrar o Tarfo. Essas árvores. Eu sinto a força ao redor desse lugar. Que bom que veio. Esse é o chefe Tarfo. Tô numa missão do mestre Eno Cordova. Ele estava atrás de um artefato Zefo, que pode ser a salvação do Jedi. Cordova encontrou sabedoria no topo da árvore original. Devia buscar respostas lá. É imensa. Não faço ideia de onde começar. Talvez ache um caminho através do complexo de raízes. Mas tá quase tudo inundado. Precisa do respirador. Valeu. O que vocês vão fazer agora? O que dá pra fazer? Continuar lutando. Boa sorte. Espero vê-los de novo.
O que aconteceu entre você e o Só? Temos opiniões diferentes. Ele acha que a luta aqui tá perdida. E você? Não vou deixar os Wookiees sofrendo sozinhos. E se o Só tiver razão? E se não puder vencer em Kashyyyk? O Império prospera no medo e na indiferença. A gente desafia a existência dele ao ficarmos juntos. Essa guerra tá longe de acabar. Mas acho que vale a pena lutar nela, mesmo sem saber como vai acabar. Como você virou uma guerrilheira? Eu era topógrafa. Visitava planetas agrícolas, mapeava formações naturais. Parece emocionante. Era o meu sonho. Então a República virou o Império. E os pobres trabalhadores forçados. Não podia ficar sentada e assistindo. Então me juntei à causa. Queria que outros pensassem assim. O Império não pode tirar nossa compaixão.